Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos de volta, mano, Lawrence aqui no canal do Aki. Mais pra ter vocês comigo, vem comigo, porque tem umas novidades aqui que eu quero mostrar pra vocês. Olha só, galera. Galera, antes de mais nada, eu vou pedir pra você descer, deixar aquele like, se inscrever no canal, ativar o sininho, ficar por dentro de todo o conteúdo que eu sempre trago pra você. Não se esquece, né, de que essa série aqui continua de acordo com o interesse de vocês. Enquanto vocês estiverem assistindo, dando respaldo positivo aí e tudo mais, a gente continua com a maravilhosa campanha aqui, tá certo, galera? Galera, é o seguinte, tem algumas coisas que eu quero mostrar pra vocês. Primeiro, né? Repara que a quantidade de casas disponíveis que a gente tem agora de living space aqui nessa região, ela é bem maior do que o comum, né? Onde tá essa galera? Olha só que interessante, tá bom, ok. Vamos levantar aqui nosso exército. Nosso exército agora tá dividido, né? That's not good. Vem pra cá. Você vem pra cá também. Vou tacar com os dois porque eu não quero ter problemas ali. E provavelmente eu vou clamar esse lugar aqui também que eu quero ele. Galera, é o seguinte, olha só. Qual que é a questão aqui? Eu não sei se vocês repararam, mas eu construí um field camp aqui, né? Por quê? Eu preciso plantar barley, tudo bem? Barley vai ser o que nós vamos utilizar pra elaborar aqui bebidas. E por que que eu vi isso? Porque faz tempo que existe a necessidade aqui de taverna, tá vendo? E nós ainda não temos uma taverna. Nós vamos construir aqui, inclusive, uma taverna right away. Cadê ela? Tá aqui. Eu já pensei aqui nos locais pra colocar ela e eu sinceramente acho que essa taverna tem que ficar aqui. Já vou colocar ela aqui e vou explicar por que pra vocês. A taverna, ela oferece serviço pras casas ao redor, né? Então o ideal seria que ela estivesse centralizada aqui, mas ela não está, né? A gente construiu ela bem mais tarde aqui do que o normal. Então eu vou colocar aqui porque aqui nesse lugar ela pelo menos vai atender essa zona. Provavelmente nós não vamos expandir mais casas para esse lado. E provavelmente, futuramente, nós vamos construir uma taverna por aqui, porque eu quero fazer uma outra zona de mercado aqui e expandir mais casas nessa região, tá, pessoal? Então, é por isso que essa taverna está sendo construída aqui. Eu achei importante passar isso aí para vocês, né? Eu não vou sair construindo as coisas aqui na louca ainda. Eu vou colocar isso aqui como prioridade low. Eu quero que as outras coisas sejam construídas primeiro, depois que isso aqui seja construído, tá? É melhor que esses caras foquem dessa maneira. E sempre lembrando aqui que a gente acabou de levantar um monte de exército, né? Então a chance de dar caquinha aqui é grande. Eu gostaria que vocês não corressem e viessem pra cá os dois, tá certo? Deixa eu ver um pra cá. Pode ser assim mais ou menos. Beleza, chega ali sem correr, tranquilo, vambora, né? Ok, enquanto isso vamos olhar aqui nessa cidade, porque essa cidade aqui também ela tem problemas, né, pessoal? E o principal problema dela, inicialmente, é não ter ali fuel. Se bem que aqui tá falando que tem bastante fuel. Cara, cadê isso? Por que você tem 19 firewood só? Será que é porque o nosso gasto não tá tanto? Eu acho que é, galera. A gente tá com uma pessoa aqui na Salt Pit, uma pessoa aqui no Logging Camp, uma pessoa aqui no Hunting Camp e uma pessoa aqui no Barry, né? Pegando bagas. Ok. E isso nós estamos com... eu ainda não posso... a gente vai ter que dar uma guarda. Quer saber? Eu poderia pausar essas construções aqui. Vamos fazer isso, pessoal. Vamos dar um pause nessas construções aqui. A gente não precisa delas por enquanto. Vamos continuar nessa linha aqui. Tem uma, duas, três, quatro. Né? A gente vai precisar de mais uma. A gente expande aqui. E daí a gente expande essa aqui assim que possível. Beleza. Isso aí pra gente tá ótimo, né? Construção aí, criada e tal. Aqui a gente vai expandir também pra ter mais uma moradia. Eu acho que essa aqui é as paradas que a gente tem que prestar atenção por enquanto, tá? Legal, feito isso. Onde tá nosso exército? Véi do céu. Véi do céu. Pau aqui comendo e eu não vi. Meu Deus. Meu Deus, galera. A gente quase perdeu o exército aqui sem ver, cara. A gente quase perdeu o exército aqui sem ver. Provavelmente eu cheguei lá todo zoado e tal, né? Tá aí a lição, né? Não fazer esse tipo de ação. Olha só, perdemos gente ali, galera. Perdemos gente ali, com certeza. Vamos pegar isso aqui. Vamos mandar esse recurso pro meu tesouro. Thank you. Vocês, por favor, voltem pra cá. O mais rápido possível. Tranquilo. Será que a gente já consegue clamar aqui? Ainda não. Ok. Então vai demorar mais um. Opa! Tem uma galera ali. Eu vou esperar essa galera chegar aqui. Vou dar disband e depois vou dar... vou refazer eles aqui pra gente pegar aqueles caras ali em cima. Eu preciso muito clamar essa região aqui, pessoal. Essa região aqui é insanamente fértil. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha isso. Olha isso, galera.
Nossa, isso aqui vai oferecer comida pra todo mundo. Tá zoando. Meu Deus do céu. É muito dinheiro. É muita comida ali que tem, tá? Muita comida. Ok, ok, ok. Vou aumentar a velocidade aqui. Uma coisa que eu queria fazer era justamente começar a especializar esses caras, né? Ainda não dá. Isso aqui tá tudo especializado. É, aqui não tem muito pra onde correr. Agora, aqui também, se possível, eu quero começar a especializar esses caras aqui. Vou produzir tudo comida, galera. Vou ser muito sincero, tá? Esse lugar aqui, por exemplo, ó. Comida. Esse lugar aqui também, a gente vai produzir também comida, tá? O lado bom de produzir comida é que a gente não perde, né? A galera. A gente não perde eles como trabalhadores aqui, né? Então, isso aqui é o lado sensacional. Dessa parte. Deixa eu ver como é que tá aqui. Food variety, fuel. Por enquanto a gente tá, né? Tá terrível ainda. Quê? Pera. O que que tá rolando? Eu vi certo? 2 meses de quê? 2 meses de fuel. Eu avisei, né? Eu falei que não tava legal, lembra? Como é que tá aqui? Cara, aqui tem muita... muita carne ali pra gente pegar. Deixa eu ver uma coisa. Não tem quase ninguém trabalhando aqui. Porque não tem ninguém no granary, né? Não tem ninguém no granary. O que que é isso? Ah, large granary. Tá certo. Eu quero, na real, eu quero tirar... Ah, não tem ninguém aqui. Crap! Como é que eu vou fazer isso aqui, galera? Timber planks. Eu vou tirar esse cara das planks. Vou botar esse cara na granary. Deixa eu ver. Exatamente. A gente precisa de um cara na granary. Definitivamente precisamos de um cara na granary. Vou colocar um cara na granary. Só que eu preciso também de um cara aqui. Esse é o problema do woodcutter. Pra fazer fuel pra gente. Será que eu tiro esse cara? Tá, eu vou tirar esse cara daqui, por enquanto, e botar aqui. A gente precisa, galera. Não dá pra fugir disso. Já tirei o cara daqui, né? Ok, deixa eu fazer, inclusive. Eu quero sempre deixar aqui reserva pra construção e pelo menos 10 timbers. Legal, ok. Pronto. Gerenciado. Galera chegou. Vamos dar disband neles. Não, disband. Tô zoando. Beleza. E aqui, agora eu queria dar reorganizar esses caras aqui. Ué. Ah, ok. Tava olhando errado. Ufa. Por um segundo achei que a gente tava sem exército, cara. Por um segundo achei que a gente tava sem exército. Esses caras aqui não tão bem, por quê? O que que tá rolando? Não, 26 de 26, tá certo, né? Ah, eles perderam... Tem com menos 8 ali, porque eles perderam recentemente. Ok, ok, ok. Gotcha. Mas em teoria esses exércitos deveriam ser de 30 e poucos, né? Regimentos. A gente só tá com 26 ali. Tá ok. Beleza, vai lá. Olha! Caramba, olha a nossa igreja, cara. Meu Deus, que da hora. Muito legal. Ainda não tinha visto a igreja evoluída não, galera. Uau. Nossa, muito legal mesmo. Deixa eu ver aqui como é que tá a questão da church level. Ó, church nível 2 aqui e tal. Enquanto a gente não construir isso aqui, a galera não vai estar feliz nessa região, né? Eu precisava de mais um trabalhador. Não me lembro exatamente por quê. Aqui a galera ainda não conseguiu construir, plantar nada aqui, né? Ainda não conseguiram. Porque eles estão trabalhando aqui nessa região. Isso aqui já tá tudo plantado. Cadê o outro lugar? É aqui. Ah, aqui eles ainda não conseguiram plantar. Então provavelmente precisamos de mais pessoas ali, galera. A gente tem que dar uma olhada nisso. Play deposit. Berry deposit acabou. Wild animals. Vamos olhar aqui. Hunting Camp, nós estamos com 2 pessoas. Tá, a gente pode tirar uma pessoa daqui. É que a gente nem tem tanto Wild Animals mais, né? Aqui no Forage Hunter eu também tenho 2 pessoas. Eu posso tirar uma porque a gente não tem tanto assim. Tá tranquilo. E daí o que eu posso fazer? Cara, eu provavelmente vou precisar de uma farmhouse desse lado aqui. Vamos construir ela. Provavelmente a gente vai precisar, tá? Então, ainda tem sheep farm. Isso aqui também poderia ser tudo um sheep farm gigantesco aqui, né? Seria legal. Ou pelo menos desse lado aqui. A gente poderia trabalhar dessa maneira. Eu gosto da ideia. Gosto bastante, diga-se de passagem. Vou pensar nisso aí. Cara, eu acho... pra fazer o estábulo a gente não tem que ter nada assim, né? Não tem que ter nada.
Ok. Deixa eu pensar. Essa igreja aqui no meio dá uma atrapalhada. Tá, pera aí. Acho que eu tenho uma ideia, galera. Vamos lá. Vamos pegar essa rua e passar ela reta pra cá mesmo. Ela não tão reta assim, porque senão, né, não fica legal. Aqui ele já tem uma estrada ali ao redor, né? Que eu construí. Vou fazer ela aqui assim. Essa região aqui a gente pode construir coisas e tudo mais. E aqui ao redor da igreja a gente vai passar uma estrada até lá do outro lado. Bem como uma estradinha aqui também, né? Muito torto. Beleza, e eu quero uma aqui agora. Certo? Beleza, eu consigo deletar essa. A remove ela inteira, né? Não era exatamente isso que eu queria, mas tudo bem. Porque eu quero que essa estrada aqui, galera, grude só até aqui, entendeu? Beleza, ok. Perfeito. Tô pensando aqui como que seria, poderia ser a ship house. Mas isso aqui tá ok, galera. Deixa isso aí, deixa essa galera trabalhando. Ah, lembrei. Eu preciso de mais uma aqui e mais um. Tá tranquilo, é isso aí. Só o peito tá tranquilo. Wooders cut. Como é que tá de fuel? Tá tranquilo. A gente tá devendo carne de alguma maneira. Não sei exatamente como, mas a gente tá. Ok, por enquanto tranquilo. A galera aqui tá... Vou mandar eles andarem... Até aqui. Beleza, só vai. Só vai, só vai, só vai. Vai dar bom. Inclusive, salvo engano, tem como numerar esses caras. É, tem, ok. Controle de unidades aqui do jogo também. Bem, bem decente, pra ser sincero. Cara, é insano o que esse cara tá fazendo com o Manolores, tá? O fato de ter controle de unidades aqui já é bem insano. Ah, mas não. Infelizmente, quando a gente clica, não vai pra eles. Ok. Então, então não é tão insano. Mentira, galera. É insano ainda. Não é porque não funcionou aqui do jeito que eu queria que deixou de ser insano. Galera tá aqui, né? Todo mundo organizado e tal. Moral alta. Espero que eles venham pra cá agora. Cadê? Os caras não vão vir, não? Os bandidos daqui já foram eliminados, galera. Os bandidos daqui já foram eliminados. Ok. Isso aqui pertence ao meu tesouro. Ganhei um pouco mais de influência lá. Precisa de mais alguns pontinhos de influência. A gente já consegue fazer o que a gente gostaria, né? Pode ir correndo porque a gente vai embora agora. Deixa eu ver aqui. Por enquanto não tem mais burglars em lugar nenhum, né? Burglars não é. Não tem mais bandidos. Ok. Vamos dar uma olhada aqui agora, galera. A gente precisa pegar aquilo ali. Eu preciso de gente aqui. Cara, não se mudou ninguém pra cá ainda. Ah, isso é problemático. Porque lugar pra galera vir, eu tenho, né? Comida e tal, tudo tranquilo. Eu preciso de uma igreja aqui. Pra ser muito sincero, o que falta aqui, neste momento, é a igreja. E essa igreja, eu tô achando que eu vou montar ela fora aqui, galera. Ela aqui assim, ó. A gente vai montar essa igreja aqui assim, ó. Olha só. Assim que eu achar, cadê? Igrejinha tá aqui. Church, eu quero ela aqui assim. O que que tá faltando? Ah, falta planks. É, exato. Eu preciso desse cara ainda na Salpit. Oh, fuck's sake. Tá, mas ele já construiu tudo, né? Em teoria tá tudo construído. Isso aqui que não tá... Eu vou fazer esse living space aqui. E daí a gente já vai preparar aqui pra voltar esse cara pra Salpit. E ele começar a fazer algumas tábuas ali pra gente. Aí depois a gente tira ele de novo pra construir a igreja, né? Porque literalmente só falta isso pra igreja, cara. Só falta isso. Vamos vir pra cá. Ó, nossa tavernona tá pronta. Vamos botar um cara aqui trabalhando na taverna. Mas por enquanto, né, a gente não tem... bebida, o que não ajuda muito. A galera tá reclamando porque aqui tá lotado. Onde que tá lotado? É aqui? Não me parece. Não, não tá lotado, não. Ok,
aqui tá lotado. Tá, eu precisaria de mais pessoas trabalhando aqui na... Large Storehouse já tá lotado de gente. Na Granary, talvez? Coloca mais uma pessoa na Granary aí. E aí eu posso começar a focar nesses lugares, né? Vamos lá, galera. O que, que a gente quer aqui? Nós queremos justamente a Farmhouse. Eu vou construir essa Farmhouse aqui. Na real, eu quero ver quanto que é o Sheep Farm primeiro. O Sheep Farm é pequenininho. Eu acho que funciona construir ele aqui. Vamos botar ele aqui, perfeito. Vamos colocar outra Farmhouse aqui. Só pra gente aproveitar aquela região ali, galera. Porque dá pra fazer um campo aqui, um campo aqui, um campo aqui, tá vendo? Então, eu quero aproveitar todos esses campos, todas essas possibilidades aí. Beleza, vai dar bom. Campo aqui, farm, pasture aqui. Essa região aqui a gente faz qualquer outra coisa. É isso, ficou bom. Ali tá tranquilo, né? Ali tá super tranquilo. Vocês, deixa o Dead's Band. Beleza, volta pra casa, vai trabalhar. E agora vocês... Tá me preocupando. A gente parou de coletar, né? É verdade. Como é que vocês estão de comida? Cara, comida tá bem. Comida tá super bem. Comida tá muito tranquila. O problema é o resto. Aqui a gente vai... Ah, não tem grana. É verdade. Esqueci que a gente não tem grana aqui. Ainda, né? Preciso começar a fazer comércio ou evoluir esses lugares pro próximo nível pra gente conseguir fazer algum dinheirinho aqui. Tá. Como é que tá de fuel? Tá tranquilo. Como é que tá de... Planks? Planks não tem. Tá, eu tenho algumas timbers. Vamos tirar esse cara daqui rapidinho e vamos trazer ele pra cá. Eu realmente... preciso dessas timbers. Como é que a gente tá de combustível? Não, combustível tá ótimo. Pode tirar esse cara daqui e trazer ele pra cá também. Pronto. Tem um cara construindo, né? O cara construindo, eu preciso dele? Eu acho que eu não preciso mais. As construções pararam. Tá bom, então você também pode ver pra Woodcutter. Pra gente não correr risco de ficar sem. Beleza, ok. É isso aí. É isso aí. 5 famílias empregadas aqui. O que que tá rolando? Tá, eu não tenho família designada pra construir, mas eu também não quero construir nada. Essas construções aqui estão todas paradas. Ok? Beleza, galera. Assim, tá controlado. Me preocupa um pouco que esse cara aqui não tá caçando, né? Como tá a reserva de comida? Tem algum... É, tá... Dá pra sobreviver. Dá pra sobreviver ali por enquanto, tá? Dá pra sobreviver. Tem mais bandidos em algum lugar? Por enquanto não. Ok. Por enquanto tá tranquilo. A gente não dá pra fazer muito também, né, galera? Não dá pra fazer muito. Aqui, nossa sheep farm tá pronta, né? Aí, qual que é a ideia, galera? Olha só. Infelizmente, esses campos aqui não vão ficar tão grandes quanto eu gostaria. Mas tá bom. É alguma coisa. Olha só, a gente vai botar um campo aqui. Grandão. Construiu. A gente vai botar outro campo aqui, ó. Perfeito, ok. Então, os campos estão aí, né? A gente vai empregar pessoas... vamos colocar a plow station aqui, definitivamente. Beleza. E aqui nessa região, que era um pasture. Vamos lá, a gente consegue. Aqui embaixo só gruda aqui, né? Que pena. Tá bom, ok. Vai ter que ser, galera. Aqui, aqui. E aqui. Vai ficar torto assim mesmo, mas tá bom. Ué. Ué. Por que raio de motivo não dá?
Ah, tem que estar conectado com você. Provavelmente. Provavelmente. Deixa eu testar aqui, galera. Me dá um segundo. Galera, é exatamente isso, tá? Então, infelizmente, esse cara aqui a gente vai ter que demolir. Beleza. E o nosso... Não farmhouse. Nosso sheep farm. Ela tem que estar aqui. Vamos construí-la aqui. Beleza. Daí eu vou até dividir isso aqui na metade, porque se em algum momento eu quiser fazer duas farms diferentes, a gente faz, tá? Deixa eu ver aqui. Aqui assim. Beleza, ok. Então, agora sim, galera. Agora sim, tá ótimo, né? Agora sim, tá ótimo. Deixa a galera fazer o que elas têm que fazer. Poderia colocar mais pessoas minerando. Talvez alguém aqui fazendo essa parada. E todo o resto ali construindo, né? Tá de boa por enquanto. Tá bem tranquilo. Como que a gente tá de comida? 6 meses de comida, vários meses de combustível. Muitos vegetais, várias berries, vários breads. Então, assim. Aqui tá tranquilo. Aqui é preocupante. Aqui é preocupante. Deixa eu ver aqui como é que a gente tá de planks aqui. Beleza. Então, aqui também a gente já consegue fazer a nossa church, né? Wooden church. Cara, poderia eu botar ela aqui também, né? Ou aqui, assim. Botar ela aqui, botar a taverna aqui, cara, seria insano, né? Daria um super up aqui pra galera. Mas isso aqui poderia virar coisa. E essa igreja poderia estar aqui assim também. Não é má ideia. Tá, eu vou botar essa igreja aqui. Isso aqui eu vou fazer um pouquinho diferente. A gente vai colocar essa igreja aqui. Vou passar aqui a estrada. Beleza. Deixa eu passar aqui desse lado agora a estrada. Beleza. Tá ótimo. Então a igrejona ali tá sossegado. O problema é que eu preciso de alguém pra construir, né? E esse alguém, eu acho que pode ser o cara da Salpit, inclusive. Certo? Certo, beleza. E agora, a gente já tem ali vegetais pra serem feitos e tal. Então, menos mal. Eu realmente preciso de pessoas aqui agora. É o que a gente precisa, galera. Tem uma galera aqui construindo, fazendo a igreja. Super sossegado, né? Chegou uma fazenda. Ah, não, foi no outro lugar. Tá. Vocês ainda não estão evoluídos, não sei por quê. Mas evolui aí, por favor. Beleza. Eu, sinceramente, não sei por que que isso aí não tava evoluído. Muita coisa aqui pra evoluir. Cara, eu tinha quase certeza que a gente tinha evoluído isso aqui. Sei lá. Talvez exista um mundo paralelo onde eu tenha evoluído. O cara tá reclamando que não tem combustível suficiente no marketplace. Essa galera aqui tá ficando bem sem madeira, né? O que é bem preocupante. Bem preocupante. A gente tem dois na Sawpit, dois no Woodcutter. Tem dois Forester aqui. É bem preocupante, galera. A gente tá ficando bem sem madeira, tá vendo? Tomar cuidado com isso aqui. Ah! Esse cara aqui pode ser destruído, né? Realmente acabou agora a maneira aqui, né? Acabou aqui a quantidade de barro que a gente poderia produzir. Inclusive, vamos olhar aqui, galera. Cadê? Cara, eu nunca acho o barro, né? Incrível. Cadê? Tá, aqui deveria estar aqui. É, eu tenho zero. É o zero. É isso aí. Beleza. Mas esse lugar aqui, a gente vai conseguir fazer um pouco mais de dinheiro, que eu posso alocar essas pessoas aqui no mineral o mais rápido possível aqui. Então a gente pode minerar muita coisa ali ainda. Beleza, farmhouse tá tranquilo. A gente tem a nossa windmill ali. Tem esse lugar. Ah! Esqueci de configurar, galera. Pera aí. Então aqui barley. E aqui pode ser wheat, na minha opinião. Daí aqui. No próximo vai ser wheat. Eu deveria ter quatro, né? Deveria ter quatro. Vamos lá. Aqui é barley, falhou, wheat. Aqui falhou, wheat, falhou. E aqui pode ser barley.
Não, pera. Aqui é Fallow. E aqui é Barley. Pronto, agora sim. Barley falhou, Wheat. Falhou, Wheat. Falhou. E aqui falhou, Barley falhou, certo? Dessa maneira a gente vai estar plantando Wheat e Barley aqui. E aqui vai ficar invertendo. Tá tranquilo, é isso aí que a gente quer mesmo. Beleza, galera. Eu dei desmise em vocês. Espero que tenha dado desmise. Deixa eu olhar. Ver se tem mais uma galera aqui aparecendo pra gente cuidar. Aparentemente não. Tá, menos mal então. Ok. Uma das coisas que eu adoraria fazer era realmente produzir aqui nosso menor. Tá? A gente não tem Smallville ainda. A gente não... Ah, porque a gente precisa ter os lugares de nível 3. Ok. Gotcha. Aqui tem uma taverninha, né? A taverninha que deveria estar dando aqui bastante oportunidade para essa galera. De alguma maneira, essa galera aqui não consegue, não tem os níveis atingidos. Falta justamente da taverna aqui. Tá vendo o nível de taverna? Isso porque a gente não tem, né? A bebida. Então, o que que eu vou fazer, pessoal? Eu vou tentar... Vamos tentar importar essa parada? Ver se a gente consegue trazer aqui um pouco de bebida, galera. A gente não olhou lá do outro lado, né? Ela tá acabando aqui, a gente não olhou nada lá. Deixa eu ver, bebida, seria commodity, cadê? Cadê essa parada? Aqui, bebidas que a gente não consegue. Ah, tem que... Dá pra estabelecer a rota. Não seria a melhor rota pra... Uou! Quantidade de chus que a gente tem aqui não é brincadeira, hein? Pera. Pera, pera, pera. Uau, uau. Uau, uau, uau. Quem tá fazendo isso? Nem me lembro. É você? É você. É justamente. Você pega ali letter. Cara, eu nem sei o que você usa, na real, pra fazer. Você simplesmente faz. E você também aqui tá fazendo... as nossas paradinhas ali. Você é o Boyer, não é? Fletcher. Ah, exatamente. Quanto que eu tenho disso? Deixa eu até olhar. Military. A quantidade de spear que a gente tem, né? 80 spears, muito spear. A gente já tem 30 war bowls. Cara, tem... Uau! Insano. Vamos estabelecer uma trade route disso aqui. Nós vamos exportar essa parada. Cara, mantém 50 aqui. A gente vai manter 50 e vai vender o resto, é isso. Isso aqui vai dar muito dinheiro, meu Deus. Tá, e feito isso, então, eu quero também estabelecer a rota de ale aqui, tá? Eu quero importar e eu quero tentar manter aqui sempre 5. Tá? Esse negócio é caro pra caramba. Beleza, só vai. Tá, aquele lugar ali tá muito tranquilo, né? Agora, aqui me preocupa... A galera não tá feliz, aparentemente tá faltando de comida. Ah! Caramba, falta clothing ainda. Preciso completamente, galera. Sem clothing aqui a gente não vai pra lugar nenhum. E esse clothing, eu acho que eu quero fazer ele... Vou fazer ele virado aqui pra baixo. Sim, se a gente conseguir. Thank you. Beleza. Aqui. Certo? Certo. Bom, faz ele aí. Opa. Bando de raider. Uou! What the hell? What the hell? Caramba, a quantidade de raider ali não tá escrito, hein? A gente vai precisar de todo o nosso exército agora, pra ser muito sincero. E o pior é que eu não tenho aqui a nossa milícia, né? Porque falta armas. Falta armas. Uau! Eles têm 18, 18. Eles têm duas... Cara, eles têm muita coisa. Eles têm dois exércitos, 36 full. Meu Deus, tá bom. Ah, tá, preocupante.
gente vai deixar pra resolver isso no próximo episódio, galera. Mais do que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do Aka e até a próxima. Tchau, tchau.